voltou pra casa aqui solteiro, viu? Salve família, começando mais um vídeo diretamente! Então, já se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha pra avó, pro avô. Muito tempo aqui, né? Uma semana sem dar cara no canal aqui, porque eu tava o quê? Meio doente, apareci agora, né? Do nada. E hoje é o que hoje? Dado da polêmica, né? Tem dois dados aqui na minha mão. Então vamos separar os times, certo? De time, vai ser. É, tem time. Eu quero ver aqui. É a polêmica que tá no ar, certo? Dá o quê? A gente escolhe uma pessoa que tinha time, não dá muita raciocínio essa semana. A gente tirar o time com alguém? É. Tirar a cara. Eita! Chamou pro duelo, vai, opa! Opa! Puxa a pessoa já! Caricórnio! Puxa! Eita! Puxa! Ele não deixa mais! Vem, vamos, chega aqui! Hã? Vamos, chega! Agora aqui é o time do. Opa, o gato caiu aqui. E aí? Que chega lá no beijo ou rosa? Ipa, eu quero beijo, eu quero beijo. Eu quero beijo, chega. E você? Poxa, por que ele chega? Sabe quem vai começar? Ah, quem vai começar? E aí, como é? Você tá, é? Eu queria encontrar eu, vai. Eu acabo de ver por favor. Time do Japão. Time do Espírito ou o time da Barbie? Não, time do Japão. É japonês. Não, faculdade, é mano. É Japão, meu filho? Joga. Aqui tem a mesa. Tudo bem, mano? E aí, o que acontece? Tem que tirar o número maior e fala. Não, tem o menor. Ah, vou tirar o menor? É. Então o meu vai vir 6. Aê! Aê, gente, como é que tá? Não, aí. E aí, já? Vai guardar na sua mão. Sabe quem empata? Vai, amor. Não. Já, então tá na sua mão, ó, foi uma polêmica. Eu tenho que falar, não é? É, você. Não, mas ele vai tirar o maior. E você foi uma polêmica, mas não posso falar, não. Alguma coisa, pá. De qualquer um dos três? Qualquer um dos três, mas vocês também podem falar de vocês, se vocês ficaram pra dentro. Ai, não, cara, só não vai falar dele. Mas chegou agora pra você. Eu tenho uma. Vai, solta. E tem que falar. Tá no ar! Não! Tá solteiro? Sério? E aí, que babá? Nicole vai se meter? Ele contra mim! Eita! Vai, amor! Vai, vida! Vai, vida! Família, vamos pro vídeo aqui porque o quê? Caiu um avião aqui do lado e eu fui lá ver o avião tava de puta cabeça. Boa! Boa! Tá, eu tenho que falar. É, você tem que falar pra entrar aqui, dá aqui, daqui. Não precisa acessar de mim. Ah, a Nicole tá apaixonada, isso é novidade. Hã? Você tá por quê? Tá apaixonada. Ah, tá. Tem gente atirando pra todo mundo. Tá no ar, tá no ar! Vai, vai! Oh! Quem quer? E aí? Então! Ah! O duelo de milhões! Peraí, pra quem não conhece! Pra quem tem BH, Luiz, então agora é um duelo novo. Cada dia alguma coisa. Não tem nem como saber, né? Tem não? Cada dia alguma coisa diferente. Vai, joga! Joga? Vai! Solta pra quem representou! Dois, três. Já botou um vídeo aqui agora que afundou um navio aqui do lado. Eu fui lá ver também, mas já cheguei aqui correndo aquele. Ela e você perdeu. Então você vai tomar uma polêmica dela agora. Na mesa. Não. Dela não, da equipe aqui. É, pode ser dela. Ah, mas você sabe? Mas... Não, pelo azul. A outra já tá com um romancezinho, né, cara? Que? É Brasil! É Brasil!
cima dele, tá dando em cima dele. Tá dando em cima dele. Família, mal tá rodando aqui. E aí, tu acha que é o Ibaio Alpino? Invertido. E aí, Alpino? Mesmo time já. Então aqui está vendo aqui, ó. O time já foi italiano. Quem tá ganhando esse negócio é bom. Quem começa? Você começa? 6 de novo? Vai? Não, não é 6, não é toda hora, né? Vai. Vai. Aí, 5. Tem que ganhar 26. Nossa, que raiva. Vai, amiga. Só falta 26 agora. Tá faltando 26, falei. Dá uma pau aí no caidão, pra gente tomar 10 meninas. Então família, se inscreve no canal, ativa o sininho para ter mais vídeos como esse diretamente!